Oi, gente! Pessoas, beleza com vocês? Gente, que é o pica-pau, né, gente? Pessoal, tá fresquinho hoje, né, gente? Não tá muito calor assim, né? Então tá. Gente, igual meu carro, né, pessoal? É um golzão, né? Quatro, duas portas, né, gente? Gol com barba, igual o meu também tem barba. Esses barbona aí. Meu é VV, gente, né, gente? Então tá. Gente, vamos falar aqui agora, né, pessoal, sobre os carrinhos, né? Esse cara é do Fábio, né? Fagner. Fagner, né? Eu lembro, né, gente? Pessoal, 8 minutos eu passo pro Puff. Juan, fica de olho pra mim, viu? Puff, não esquece do seu carro. Vou levar seu carro pro conserto, viu? Eu vou receber agora nos pagos no próximo mês. Agora eu vou levar seu carro lá. Ok, filho. Gente, eu vou receber pagamento pra levar o carro do Puff lá, o Nix lá dele. Porque tinha que tirar aquele problema aquele do carro dele, pessoal. Sabe, tá? Gente, vamos lá. Pessoal, esse carro aí, né, pessoal? Esse carro, né? Esperava muitas coisas, né, gente? O Fag, né? Você viu do Fagner, né? O Fagner é uma pessoa legal, né? Gente boa, né? Então tá. Seu Divino trabalhava bem aqui, aqui na portaria, né? Ele não tá mais, né, gente? Seu Divino, né? Acho que ele aposentou, né? Ele sabe dirigir, tá vendo, seu Divino, né? Aquele Citroën do pai do Juan. A Cintia levou ele pra passear. Eu lembro, né? A Cintia sabe dirigir, pessoal. A Cintia sabe dirigir. A Cintia, meu, não é esperta não, viu? Até um carro dela aí Londres, viu? Carrão dela. Ela sabe dirigir, viu? Ê, Cintia. Qual dia é tu, viu, Juan? Ganhei o dia é tu. Então tá. Gente, o Fag, né, pessoal? Que leva os meninos tudo pra passear, né? Pra passear com esse carro aí, né? Né? Pra ir pro colégio, né? Não passear, não. Foi pro colégio, né, gente? Ele buscava, né? Ele só deixava eles lá, né? No colégio. Não buscava, não, né? Ele só deixava eles lá, né? Que buscava ele e a mãe deles, né? Então tá. E o carro é bonitinho, né, pessoal? Esse carro maravilhoso que a gente tem, né? Eu dizer bem, né? A gente tem um caminho, né? Fag, né? Pessoal, eu só encontrei com o Fag, né? Em 2011, 2012, 2013, né? E 2013 ele era bem sumidinho, né? Ele sumiu da gente, né? Ele bem sumiu da gente, né? O Fag. Ele é uma pessoa boa, né? Pessoa boa de gente boa, né? Levava o Juan tudo de ir pro colégio, né? Todo dia. O Augusto era pequenininho. O Juan era bem um homenzinho, né? Crescia de vida, né? Se não me engano, é 2012 que levava eles lá, 2012, né? Acho que é 2012 mesmo, né? O Fai. Vou botar o ano lá pra vocês, tá, pessoal? O ano de 2012 que levava o Juan pro colégio e deixava. Depois é só a Juliana, aquela professora lá. Teve carro também, né? Deixava e buscava. Olha, gente, que bom, hein, Juan? Então tá, o Fai não tinha nem tempo de buscar eles, não, né? Acho que ele tem serviço, né? Ele trabalha bastante, né? Por isso que a mãe dele deixou ele e buscou eles, né? Foi a pé, né? O amigo Jones. Então tá. E o Fai levava eles colégio, né? E a mãe, ele não tinha nem tempo de buscar, né? Ele trabalha bastante, né? Ele tava com muita correria aquele dia lá, todo mundo ronca, acho que ele tava com correria, né, pessoal? Ele não podia buscar os meninos, né? Então tá. Isso aqui tava com correria, né? Não podia buscar os meninos, tava com correria. Essas correrias é um pato pra nós, né? Um pato todos nós, né, gente? E a gente fica certo, zero na vida, né, pessoal? Essas correrias sim, que apata a gente, né? E a gente se pata, né? Empata todos nós, né? Essas correrias, né? Aí deixava o Juan todo dia no colégio, né? O Juan foi atrás do carro, né? O Augusto também, né? Banco, né? E vira assim. Pois, bancaço, né? Pessoal, passar, né? Encosta pra passar os bancos, pessoal. Os bancos é bem perfeitinho da gente ter colocação pra ter um carro desse, né? Vai que tem um carro, igual é esse. E o Juan achou igual. Igualzinho, né, Juan? Então tá. O Juan é igualzinho o carro dele, né? Duas portas, né? Um gol, né? Esse gol aí. Bola, né? Gol bola, né? Exame, né? Então tá. Então, gente, o Fagner, né? Como eu disse pra ele, né? Eu encontrei com ele lá no Jardim América, né? Sabe aquele negócio que vende pão de queijo? Vende pão de queijo, comprar um cartão pão de queijo, tá bem fresquinho, né? Ele encontrou comigo lá, né? Ele parou o carro dele, fez aquela caminhonetona lá, né? Ele, né? Ele deu oi pra mim, né? Conversei com ele. Ô, você que levava o Juan? Levar pro colégio? Não, eu só levo eles, né? Buscar não levo, não busco, não busco, não. Eu só levo eles pro colégio, né? Vai. Pica-pau, Rogério. Que eu tô com muito serviço, né? E que buscar eles a mãe deles, né? Aí eu levo eles todo dia, de carro, né? Meio-dia, né? Depois do almoço, o anjo tem que estar tudo arrumadinho pro Fai já levar eles lá, né? Então tá. Depois do almoço, né? Meus filhos estudavam. Gente, eu não prefiro carro com duas portas. Pra quê, né? Duas portas é muito perigoso pra mim, né? Se meus filhos atropeçarem, eles caem. Eles tem uma coisa aqui na frente aqui do banco, eles podem tropeçar e cair de cabeça no chão.
perigoso, eu não gosto de carro, não transporta não. Que é perigoso com meus filhos, tá bom? Cair, cara, no chão. Eu não gosto, né? Eu não prefiro carro de duas portas não, gente. Não prefiro não, né? Meu Gol tem quatro portas, meu Onix também, né? Da Win. A Win também só gosta de quatro portas também. Duas portas eu não prefiro. Tá bom, sabe, tá? A gente não foi estudando pra isso, né? Pra ter carro com duas portas, tá ok, né? Tem condição pra nós dois, né? Então tá. Então, gente, Fag, né? Encontrei com ele lá naquele ponto de ponte queijo, né? A Split, né? A Split tá lá em casa, né? A bichinha, né? Eu deixei as bichinhas em casa, né? Elas gostavam de assistir, sabe, né? Zé Comer, né? Zé Comer é o Catatau, né? O Clio Sim, né? Elas gostavam de assistir o Catatau, né? O Clio Sim, né? Eu gosto. É, ela gosta, né, gente? Aí, eu deixei elas lá, né? Eu encontrei com o Fag, né? O Fag é uma ótima pessoa, né? Fag? Quer dizer que aquelas pessoas, né? Ótimo amigo, né, pessoal? Cara legal, gente fina, né, pessoal? Gente finona. Gosto de se usar, né? Então tá. E aí, bom que ajudava o Hansen todo dia, né? Encontrava com o Fag, né? Comeu pão de queijo comigo, né? Comeu pão de queijo comigo. Na boa lá, né? Tamo cafezinho. Tem pitula, eu queria uma pitulinha da cara, né? Eu queria comprar pros meus filhos, tá cara também. Eu comprei uma pitula pra mim, né? Tá cara. Eu comprei um café, tomei um café pão de queijo com o Fag. Se dá no dessa conversão da minha vida, né? O Fagner é forte, gordo assim, fortudo, né? Então tá. Ele buscava o Juan todo dia no colégio, né? Então tá. Pô, lembra, né, pessoal? Juan, como que tu vindo, velho, lá, pessoal? Então tá. Levava ele também, Juan também, né? Pro colégio. Juan teve maleta de rodinha, o Fagner deixou lá com eles lá, né? O Fagner ajuda bem, né, gente? Ajuda menos, né, gente? Ele é ótima pessoa pra ajudar, né? Todo dia. Pão de queijo, cafezinho quentinho da Silva, comigo junto com ele lá, né? Conversando, sei lá. 2012, outubro, eu fiz isso. Acho que eu fiz isso, né? Tomei um cafezinho com ele lá de boa, na lagoa. Pessoal, bichinho bom do caramba, pessoal. Gente boa, né? Sumiu, né? Instagram dele, né? Tá aí, né, pessoal? Não sei nem onde ele tá morando, gente. Não falou mais nada mesmo, né? Então tá. Gente boa, gente fina, né, pessoal? A gente nem sabe onde ele tá morando, pra essas pessoas que a gente conta amigável, né, pessoal? Amigo do mundo, né? A gente conta tudo já e não parece mais, né? Tem que somar da gente, né? Esse povo some, né? Parece que vai sumir até a alma, né, pessoal? Então tá. O Marcin sumiu, o Fagner sumiu, né? Todo mundo sumiu. O Bruno, aquela banda pinha da parte sumiu também, tudo sumiu, né? Então tá. Você parou de falar naquele padrinho? Parei, não é pra falar mais dele, é uma causa não contigo. Então tá. Gente, é fala do Zinho, né, pessoal? A gente do Zinho, né? Todo mundo sumiu, né, gente? Esse povo que já foi dentro do Ranca, né? E o bicho comendo pão de queijo comigo, né? Conversando, mano, a boa lá. Conversamos sobre o dia atual, né? Ele assistia. Ele não sabe, ele assistia Balão Geral, né? Acho que lá na. Teve uma televisão, né? Eu acho que lá na. Aqui no edifício dele tem uma televisãozinha, né? É a porteira, a Mariana, né? A Mariana é a mulher, essa que trabalha aqui no porteiro. Eu nunca mais vi ela, nunca mais me. Essa Mariana, né? O puto tem que saber, né? O seu Divino, tem outros também que eu esqueci, né? O seu Divino, o seu Chico é lá do Liberdade. Não sabe, pessoal. O seu Chico, né? Lá do Liberdade. Aí, eu conheço do seu Chico. O bicho morreu, né? O bicho tava tão idoso que morreu. Pai da Ana Paula, a gente tá o supor de velho. Pui Maria. E tá doente, viu? Tá doente. Trabalha, tá doente, né? Tá lá no Liberdade, onde o Juan morou. Então tá. Você morou, Juan. Você mora lá. Então tá. Morou, né? Então tá. A Ana Paula veio pra cá um dia desse, né? Se não me engano, tinha uma reunião com o Burriga. A Ana Paula tava bem ali, né? Então, gente, só escutando a gente, né? Ela veio pra cá um dia desse. Passou um pouco de dito pra nós, né? Então tá. Puf, fala a sua palavra aqui. Gente. Pessoal. A Mariana, nunca mais vi ela. Só sei que a Madalena às vezes tá passando aqui, tá, pessoal? A Madalena, pessoal. Tá, fuma, deu me livre. Gente, a Madalena morava bem ali, tá? A dona Chiquinha morreu, pessoal, que triste. Ela morava bem aqui, pessoal. Que agora tem um caboclo aqui moral. Capite esse pau. É, tem um caboclo moral aqui, né, pessoal? Então, gente, eu conheci o seu Divino, Faga, gente boa, né, pessoal? E tomou café com pica-pau já lá naquele que a gente tomou lá, sei lá, naquele.
Lanchonete pão de queijo, né? Não teve salgado, teve pão de queijo, mas é pertinho quase do Juan do Alice, né? Deixava, buscava o Juan todo dia, né? Todo almoço, né? O Juan tinha que se arrumar, o Augusto, né, pessoal? Tinha que se arrumar, né, pra ir pro colégio. Às vezes esperar o Fag, né, pessoal? Que o Fag é, né, buscando eles, né? O Fag é a outra pessoa. Juan precisa um carro igualzinho, ó. Tá igualzinho. Do formato do Fag, né? Tá igualzinho o carro do Fag. Parabéns, Juan. Igualzinho mesmo. Gostei do carro do Fag, né? Visto tem um sensorial bom, né, pessoal? É friso lateral borrachão. Gol G3. Quatro pontos com nome de C. Sei lá. Então, gente, é um gol, né, pessoal? Gol do pica-pau, barbudo, com quatro portas, né? Verde, né? Então, pessoal, esses carros que são novinhos, o povo toma cuidado, né, pessoal? O povo tem valor com carro, né, pessoal? Quem dá valor do carro, ele fica bem novinho. Não dá valor, ele fica tudo enferrujado, fica tudo velho. E o povo não dá valor nas coisas, né? Então tá. Então, pessoal, eu gosto desses carros. Mas foi pra dizer, né, pessoal? Fag é uma outra pessoa, né, pessoal? Eu dei um exe pra ele um dia, naquele dia, né? Faz tempo, né? O Juan tá assinando lá no Alice. 2013, eu falei eu ir com ele lá, pé da portaria. Sabe onde fica lá, aquele residencial? Onde fica aquele negócio lá? Eu dei um exe pra ele, né? Eu dei um exe pra ele, encontrei com ele, né, pessoal? Eu dei, ele ia dar um fusquinha pro Juan, mas não deu, né, pessoal? Não deu, parece que não promete as coisas, né, pessoal? O Juan queria Kombi, pessoal. Ele ia dar um fusquinha pro Juan. Gente, eu me lembro que o Fag me falou um dia que o Juan tava no carro do Fagner. Mostrou várias coleções de Fusca, né? Fusca, tem Kombi, né, pessoal? O Juan queria Kombi. Ô, Juan. Então, gente, teve várias coleções de Fusca, né, pessoal? Que colecionava lá, né? Ele colecionava vários Fuscas lá, né? Era maravilha, né? Maravilha mesmo, pessoal. Esses Fuscas medianos também, né? Então, pessoal, é fácil, né? Ele tinha um Fusca, falou pra mim, né? Mostrou pro Juan. Juan queria a Kombi, né? Vê se acha a Kombi pra ele. Ah, mas ele achou ruim, sabe por quê? Porque o Juan é pidão. Pá, te pediu pro Fag, te pegava tipo Fagner. Ah, até ele faz desse jeito, mas ele achou que ficou pedindo pro Fagner, né? Pode pedir não, Juan. Acho que ia pedir pro Fagner. Pedir pra ele vai ver, né? Juan é pidão. Então, gente, Fag mostrou pra ele. Ele pediu Kombi, a mãe dele achou ruim, né? Aí foi muito bom, né? Seu divino trabalho vinha aqui no portaria, né, pessoal? Era melhor pra gente, né? Essas pessoas, né? Não tinha briga. Esse Paulo do Capricho, tinha todo mundo daqui, a gente, todo mundo daqui, tinha de qualquer nome aqui. Esse povo que mora aqui, esse novo povo que mora aqui, tinha de qualquer jeito aí, né, pessoal? Então tá. Então, gente, antes não era assim, era bem confortável, né? Esse povo não dá trabalho, não tinha nenhuma gente agredindo aqui, xingando o outro aqui, né, pessoal? Repetindo de apelido, né, pessoal? De ladrão, como ele fala, né, pessoal? Então, gente, é tudo calmo, né, gente? O seu Divino, a Mariana, tudo ótimo, né, pessoal? Eu gosto desses dois, né, pessoal? Gostava muito deles, né, gente? Super legal, né? Seu Divino era brincalhão com os meninos, né, pessoal? O Rui Augusto, né? É brincalhão. Então tá. Ele era brincar com os meninos, né? Então tá. Tá nervoso. Vai pescar, né? Então tá. Fica pra fui sempre. Ó, cara, gente boa, eu me livro. É, gente. Pessoal, fui falar pra vocês, né? É o cara, gente boa, né, gente? Não tinha muita briga, né, pessoal? É tão confortável. Fui falar que não tinha nenhum pessoa agredindo a pessoa, né? Tá tudo calminho, né? Gentileza, um prédio onde morar, na residência boa, né? O Juan teve um quarto lá com o Augusto, né? A Raquel dormia com o Augusto. A Raquel não dormia com o Augusto, não dormia com a Raquel, não. Né? No Juan, não. Dormia com a Raquel. Ele tinha pesadelo. Moleque desse idiota. Tinha pesadelo que de monstro, Maria. Então, gente, faz me dizer, né, pessoal? O Juan dormia sozinho, né? A gente dormia com o cachorrinho dela. A Patrícia dormia cansada. O pai do Juan dormia aqui, ó. A mãe dele também, né? Então tá. Gente, é que a gente lembra, né, pessoal? Essas coisas mais finais, né? A gente lembra do passado, né? Mãe é muito legal, né? Fazer até umas comidinhas, né? Fazer umas comidinhas boas pra comer, pra gente almoçar na hora, né? E falei pro Fag, né? Falei pro Fag. Fag, eu vou te encontrar nesse lanchonete de pão de queijo pra tomar um café lá outra vez. Agora o Natal chegou em 2012, né? Dezembro de 2012. Eu quero tomar um café contigo lá no
na chanete, viu? Tem uma mulher caminhonetando aqui, um espanto dele. Sim, um espanto do caramba dele aí, né, pessoal? Então tá. Então, gente. Fag, né? Apareceu lá, né? A gente tomava café, né? Tomava um cafezinho, né? A café de lá é bom, né? Pão de queijo quentinho na hora. Assim, né? Eu não vi uma passando lá. Eu só sei que eu fui com o Fag. Se eu não me engano, foi no dia de sexta-feira, né? Sexta-feira, né? Dia de alegria, né? Então tá. Eu vi a Zuleide, pessoal. Eu vi a Zuleide passando bem dali, a Zuleide. A da cor do quase do Juan. Eu vi ela passando ali. Acho que ela tava fazendo um negócio, né? A professora Zuleide, né? Do colégio, né? Então tá. Isso aí, pessoal. Eu vi todo mundo lá. Esse povo que a gente conhece, né? Sei nem o que a Zuleide tava fazendo, né? Que ela tava voltando pro colégio. Ela saiu e voltou, né? Era bem umas 3 horas da tarde que eu fui lá, né? O almoço passou às 3 da tarde, né? E com 3 horas a Zuleide apareceu lá, andou lá, né? Eu tava com Fai, né? Um cafezinho quentinho, quentinho, né? Um cafezinho na hora, né? Esse café é bom demais, né? Aqueles cafezinho, né? Então tá. E eu falei pro Fag, Fag, você não vai acreditar. Meu carro igual o teu, viu? Eu mostrei meu carro pra ele, né? Eu botei meu carro mais pra lá, o carro do Fag tá mais pra lá pra caber da calçada. Pessoal, tá tranquilo de lá. Ele põe o carro de bem estacionado, gente. Não sei porque ele não põe perto da lanchonete. Ele põe o carro no mercado do caralho. Meu Deus do céu. Gente, é muito fácil, né, gente? Gente boa, né, gente? Gente muito boa, né? Pessoal, seguinte, vamos ver aqui de quantas horas são pra gente acabar o vídeo. Pessoal, tchau pra vocês. Quem gostou do vídeo, deixa o like se gostei, vale a mais. Pessoal, se inscreva no canal e ativa o sininho, tá? Beijo pra vocês, falou!